Tem uma coisa no League of Legends que eu não consigo tancar. Sério, eu acho isso muito estranho. E eu resolvi fazer um vídeo para comentar com vocês. Todo jogo tem seus problemas, o League of Legends tem muitos, principalmente o seu cliente bugado pra caramba. Mas não é sobre o cliente do League of Legends, porque não é isso que me incomoda. Quando você vai jogar uma partida com algum personagem e ele usa alguma animação, às vezes o personagem ele fica torto de uma maneira estranha. Mas a Sejuani especificamente, ela fica tão torta que ela quebra a coluna dela toda vez que ela usa o W dela pra trás. E sempre que eu vejo alguém usando essa habilidade com a Sejuani, eu dou risada e eu acho estranho. Tudo bem que tem aqueles personagens que esticam demais quando eles vão usar alguma habilidade, mas nesse caso especificamente de quebrar a coluna, eu não sei se a Riot poderia fazer isso de uma maneira melhor, mas é uma coisa que sempre me irritou ou sempre me deixou desconfortável. E você sabia disso?